professor Marcos Bernardes, ele iria fazer um depoimento e ele me convidou para entrevistá-lo. É um prazer, eu o admiro muito. Ele é professor da UFSB, Universidade Federal Sul da Bahia, ele é representante do nosso comitê, ele é o nosso atual presidente do Comitê de Bacia de Frades e o coordenador adjunto do Fórum Baiano de Bacias. Professor, qual a avaliação que o senhor faz desse ponto? A recíproca é verdadeira, antes de mais nada. Eu sou aprendiz lá na UFSB e aprendo muito aqui com o mestre Wilson. Olha, o evento ele é uma oportunidade ímpar, né, da gente encontrar pessoas, fazer conexões, contatos. Então, há sempre essa necessidade, essa virtude do evento. Obviamente que sempre há o que melhorar. A gente tem que trazer aí cada vez mais a fala dos comitês, os comitês tendo uma voz ativa durante o evento. E diria que a gente também tem que buscar continuamente essa integração. A renovação dos comitês também é fundamental. Então, a gente até viu algumas crianças, jovens também, no evento. Então, isso é importante que seja feito de forma contínua, porque essa é uma luta de mais de 25 anos e que a gente espera que tenha ainda muitos outros eventos pela frente para a gente continuar a debater os comitês de bacias, o fortalecimento do nosso sistema nacional de gerenciamento de recursos hídricos. E é para isso que a gente está nessa luta aqui, né? Como representantes dos nossos comitês e do Fórum Baiano. São duas questões que me deixaram assim com mais atenção. A primeira é a questão do Jequitinhonha. Eu conversei com o Luiz, com a Ana, e ele abriu a possibilidade de um diálogo com o Antônio, mais Luiz, e o senhor, para que a gente possa oficializar ou gerenciar o Jequitinhonha na Bahia. Sim. Como é que o senhor vê essa questão? Olha, a gente tem. O Jequitinhonha é um dos três casos de bacias interestaduais. As outras duas, Mucuri e Pardo, são três bacias que têm, do lado mineiro, já têm seus comitês instituídos. No entanto, exatamente na foz dessas bacias, no resultado dessas bacias, nós não temos comitês que ficam do lado baiano. Então é muito importante que a gente se mobilize. Seja enquanto comitês daquela região, seja enquanto Fórum Baiano de Comitês, a gente se mobilize no sentido de garantir a plenitude da gestão de recursos hídricos no seu extremo sul da Bahia. E por isso é importante que a gente traga essa demanda para o órgão gestor do Estado da Bahia, mas também para a Agência Nacional de Águas e Saneamento Básico, no sentido de promover essa integração, uma vez que a gente tem que lembrar sempre, a água é uma só e a bacia é uma só. Então a gente tem que fazer essa integração o mais urgentemente possível. Eu visitei um dos estados, Paranaíba, Paranaíba. de Goiás. Eu fiquei encantado com as ações que ele desenvolve. Eu comecei com o Dom Ricardo e fiquei encantado com ele, com os trabalhos que ele desenvolve. Porque eles têm um plano de bacia. Ele descobriu que eles arrecadam. E a partir da arrecadação, eles conseguem desenvolver ações. No nosso caso, eu fui com o Eduardo Topazio mais cedo. Foi um pouco do histórico dos comitês de bacia da Bahia. Quanto que alguns estão à frente, outros não chegaram lá ainda, no nosso campo. A ausência do comitê de bacia nos prejudica. De Do que plano de. maneira esse plano de bacia poderá nos ajudar? Com a expectativa, ele vem trazer desenvolvimento na nossa área. Pronto, então, a partir desse teu relato, é importante a gente lembrar, a partir de trocas assim, conversando para a gente ver como é que está a situação de outros comitês, de outros estados, que a gente percebe o quanto a Bahia está atrasada na questão da gestão de recursos hídricos. Então, a Lei 9.433, a nossa Lei das Águas, ela prevê cinco instrumentos de gestão. Nós estamos falando de comitês baianos que têm ou que não têm um, ou no máximo dois instrumentos de gestão. Então, percebam, a gente tem que avançar é muito, porque mesmo aqueles comitês que supostamente já têm os seus planos de bacia, uma coisa é ter o plano de bacia entregue, outra coisa é ele ser implementado. São etapas diferentes e a gente tem que avançar com a outorga, com a cobrança, cadastro de usuários, sistema de gestão, monitoramento, né, o enquadramento das águas, ou seja, a gente tem que fazer muita coisa ainda pelo nosso estado. E é por isso, então, que eu repito, é importante que a gente tenha essa troca de experiências para a gente se balizar em relação mesmo ao estado do Nordeste. A gente tem muito atraso no nosso estado e precisamos trabalhar por isso. As mudanças climáticas estão aí, as demandas por hídricas só crescem e a gente precisa tomar, então, providências enquanto, né, representantes dos três segmentos. Do nosso comitê de bacias, Fórum Baiano e assim por diante,
para fazer com que as devidas cobranças, ao mesmo tempo em que a gente também fortaleça as nossas bases e consiga trazer as demandas justas e pertinentes para aquilo que se pretende, né? A gente quer o melhor, a gente quer que essa água esteja boa, em disponibilidade adequada, mas essa situação atual é muito preocupante, realmente. Professor, concluindo, eu saio daqui muito feliz. Sempre gostei muito dos encontros, mas aqui ele é mais leve. Ele é um encontro e as pessoas vão se encontrando, vão conversando, uma oficina aqui, uma oficina ali, um painel aqui. Essas trocas, para mim, são válidas. É importante eu trocar essa experiência. Ninguém conta a verdade, ninguém sabe tudo. Nós precisamos interagir para que haja conexão. Muito obrigado. Um abraço, gente.